Vamos visitar agora uma parceira da Galtour Turismo e é uma das grandes empresas operadoras de turismo no mundo e é portuguesa. Qual é? Lousa Nova. Vamos então conversar e saber um pouco mais dessa grande empresa Lousa Nova com o diretor-geral Luiz Lourenço, que nos recebe desde já. Muito obrigado. Muito obrigado. O prazer é meu, da empresa, da Lousa Nova, com 60 anos feito este ano. É uma honra receber aqui na minha empresa e honra maior é eu ter uma empresa com 60 anos. Não há muitas no mercado. E graças a Deus, prestigiada e num país maravilhoso, embora uma empresa portuguesa, mas é uma empresa muito reconhecida no Brasil. Falamos a mesma língua, é verdade, mas nós damos tudo. Nós somos um país pequeno, mas temos um coração também do mundo para receber os brasileiros. São sempre bem-vindos. Então eu convido a você a conhecer um pouquinho, que afinal, assim é Portugal, no coração da Lousa Nova. Este aqui é o meu gabinete. Onde eu passo aqui se calhar 6 dias por semana quando cá estou e onde faço procuro fazer o melhor que sei a gestão diária da empresa em Portugal e no Brasil. Nós, a empresa como portuguesa, como é evidente, teve a obrigação e tem o dever de se especializar mais no destino de Portugal. Portugal, Espanha. Nós em Portugal temos vários programas temáticos, temos o programa chamado Fly and Drive, que portanto nós reservamos hotéis, visitas a quintas, com prova de vinhos, de azeites, portanto coisas muito temáticas, temos visitas a Portugal de trem, porque nós temos um bom trem cómodo e horário de norte a sul. Temos um programa que das Sete Maravilhas, portanto, creio que no Brasil também, portanto, as Sete Maravilhas é um nome que é conhecido, portanto, onde visita os principais monumentos, um programa mais cultural, com visitas, entradas, com guias especializados para visitar os monumentos. Temos outro programa que tem muito sucesso, que é o Portugal, o Gourmet, portanto, É um programa que nos relatórios que nós recebemos, os clientes adoram, todos os outros, mas esse em especial só tem um problema. É que nós, quando saímos daqui de viagem, já estamos com 4, 5 quilos a mais. É o meu problema. Não, mas temos pastéis de Belém, temos o queijo da Serra, queijo da Serpa, temos o vinho do Alentejo, o vinho do Dão, o azeite, portanto temos as queijadas de Sintra, portanto, e o bacalhau, o leitão e também. Obrigado. E o fado, escuta o fado, portanto, é um programa de, portanto, este por Portugal Gourmet, é um que tem um pouco com provas mesmo, visitas a adegas, com coisas mesmo, não é de catálogo, é mesmo, vai aos locais, portanto, é um programa que tem tido um crescimento bastante grande de vendas. Depois temos um que tem partidas semanais, que é um combinado do Sul, que faz Alentejo e Algarve, onde são as nossas melhores praias de Portugal, e depois tem o prolongamento para o Norte, que faz Fátima, Porto, Santiago de Compostela, Braga, Aveiro, que é chamada Veneza Portuguesa, e depois tem a possibilidade de outro programa de seguir para a Espanha, que é visitar as grandes cidades de Espanha, portanto visitar Andaluzia, Sevilha, Córdoba, Granada, Valência, Barcelona e Madrid. Portanto, há a hipótese de conjugar os tours individualmente ou um combinado de 2 semanas em Portugal e Espanha, os ibéricos. Sr. Luís, aqui nós entramos no centro nervoso da sua empresa. Exatamente, estamos aqui na parte, vamos lá, de programação e operacional da empresa. Portanto, aqui esta área é composta por 60 colaboradores, que, portanto, faz a contratação, as reservas e também o apoio ao cliente. Existe sempre um plantão
fora do horário comercial. Não, isso é, hoje em dia nem se questiona, é 24 horas e é o WhatsApp. Nós mesmo publicamos no nosso catálogo, portanto nós temos lá mesmo, temos e-mail e temos o contacto do WhatsApp. Quais os destinos mais procurados aqui na Lusa Nova? Os que nós vendemos mais, portanto nós vendemos mais Paris, França, Itália e depois Portugal. Como é óbvio, portanto, por muito pena nossa, como portugueses gostaríamos que Portugal fosse o primeiro destino, mas não, as pessoas quando viajam o primeiro destino é ou Paris, Itália, depois Portugal. Isto aqui, como já apresentei, portanto é o escritório todo, aqui temos a secretária e o gabinete do meu pai. Eita! Que foi... Patriarca! Que é o patriarca que criou a empresa, abriu há 60 anos. Há 60 anos, a Lusa Nova é desde 1959, é o Fernando Lourenço, portanto, o meu pai que me deu a honra e a responsabilidade de seguir, e portanto, continuamos, portanto, procuro fazer o melhor que sei e que posso, honrando os compromissos e os princípios que ele me indicou e que me ensinou. E portanto estou muito honrado e estou muito agradecido por tudo o que ele tem feito e acho que ele também, acho que tenho correspondido ao que ele me pediu e portanto não tenho desiludido. Às vezes não corre como nós queremos, mas vamos sempre corrigindo e aprendendo todos os dias porque faz parte da vida, não é? Que prazer, que honra de entrevista. É uma satisfação enorme, primeiro a vossa visita. Que eu agradeço bastante. Por outro lado, independentemente, é um prazer ter a possibilidade do meu filho continuar toda esta situação. Uma casa que, graças a Deus, não temos mais sócios nenhuns, sou eu e ele. Uma empresa familiar. Familiar. E, graças a Deus, cá estamos, fazendo boa figura. Portugal, do jeito que está no cenário turístico no mundo, o senhor um dia imaginava ver o seu país na crista da onda? Não, é de facto uma situação bastante difícil, porque mais a mais, com toda a evolução mundial de todos os aspectos e políticas e enfim, de uma série de situações que vão surgindo até inesperadamente e com uma certa frequência, mas graças a Deus, desde que nós saibamos cumprir e pensar num futuro, a coisa é sempre bom e assim o país pode andar para a frente. Quer dizer, havendo colaboração, havendo as pessoas que tenham a mentalidade de que de facto é preciso trabalhar com honestidade e vontade, o país vai para a frente. Simultaneamente, todas as empresas beneficiam exatamente dessa situação, que é isso, que elas têm que colaborar para que o país ande para a frente. E cada um de nós tem que fazer o seu trabalho. O senhor nasceu no turismo ou depois de uma certa época em uma outra profissão, o senhor resolveu vir para o turismo? Não, repare, nós tínhamos, quer dizer, eu sou formado em engenharia e tive transportes de passageiros, ônibus de passageiros e empresa e depois tive o turismo e fundámos a Lusa Nova e graças a Deus a coisa anda para a frente. Portanto, sempre ligado ao transporte de passageiros, ao transporte turístico e agência de viagens. Portanto, sempre dentro deste ambiente de turismo. Então, por isso o sucesso desses 60 anos, porque o senhor aprendeu a lidar com o ser humano, com a pessoa, com a família. Fundamental, importantíssimo saber lidar com as pessoas. É evidente que com a família tem um determinado aspecto, com as outras pessoas, cada um no seu campo
e cada um em função das situações que surgem, não é? Mas vai andando. Parabéns pelo sucesso, pela vitalidade e pela forma que o senhor criou essa empresa e passou para o seu filho. Passei na totalidade. Parabéns. Na totalidade, com toda a satisfação. E nós estamos gratos não só aos brasileiros, como é evidente, mas também aos nossos parceiros, agências de viagens e em especial à Galtour. A Galtour já é um parceiro da Lusa Nova já há vários anos, há muitos anos, que tem nos acompanhado, tem nos apoiado, tem sido recíproco e, portanto, mais uma vez, e continuaremos a empenhar, a fazer um trabalho conjunto de venda de Portugal e não só, do mundo, com os produtos da Lusa Nova e com o know-how da Galtour, que é muito importante. Hoje, muitíssimo obrigado, senhor, dispensar o seu valioso tempo aqui na sua empresa. Eu adorei estar aqui, aprendi um pouco mais de turismo. Quero lhe passar um feedback do passeio que nós realizamos aqui, Belezas do Sul, não é? A satisfação não foi só minha, foi da equipe, e eu constatei, fiquei quietinho ali, observando os passageiros. Todos eles ao meu redor ficaram maravilhados e dizendo que vão voltar a Portugal para curtir um pouco mais do pouco que eles viram. Porque a gente sabe que excursão é para pontuar. E isso é muito bom para todo o mercado. E também, agradecendo sempre a Galtour, a gente agradece a Lusa Nova, porque a Galtour, nesses 11 anos, é o nosso maior patrocinador master, e sempre quando é solicitado um apoio da Lusa Nova, é sempre atendido. E o nosso muito obrigado e desejo de muito sucesso. Obrigado igualmente, e podem contar com a Lusa Nova, porque a Lusa Nova reconhece quando do outro lado tem reciprocidade, portanto a Lusa Nova está reconhecida, agradece e podem contar connosco. Muito obrigado. Assim é Portugal, mostrando não só as belezas da pátria mãe, não só mostrando a gastronomia, a sua história, mostrando a parceria que leva esse nome muito alto. Assim é Portugal. Volta na próxima semana.